And you? Where do you work? In expansions. 这是一家法国家族企业，在世界各地都有业务。Bebekli ailelerin emsiyoruz. Aww, you said baby, and babies are so cute. No, but this no help. Bebekli ailelerin emsiyoruz. Ama hepsi bu kadar değil. Osteoartrit için de önerimiz var. Manon peri bebe. Hayır, daha çok yetişkinler için. Hey, have you seen that old lady dancing to Beyonce? Let me show you. No, ben onu bileyim.正如我们提到的骨关节炎，我们还生产化妆品所需要的天然活性成分。Ah, non mi sorprenderebbe vederne parecchi nei video di Beyoncé. That's for sure. Mas è isso che facciamo. Mas isso non dice chi somos. Somos una empresa familiar que existe desde 1950, es decir, desde hace más de 70 años, con más de 1000 empleados en todo el mundo. 我们的口号是幸福掌握在我们手中。Anlamadım. Kimin elleri?Ovvio, le nostre, le tue, le mie, le nostre mani. Forza, su! Well, I guess we can forget about the social distancing. En concreto, esto significa que fabricamos productos que ayudan a las personas a sentirse mejor, a cuidar de su cuerpo y de su bienestar en general. Great idea! And with global warming, I have a video. Well-being is a hot topic. Bem, na verdade...A ideia é que não podemos ser saudáveis em um planeta que não está nada bem. Ne kadar iç karartıcı. Daha fazla dinleyemeyeceğim. Bana çok kötü hissettiriyor. Mas sim, achamos que podemos agir realmente todos juntos para mudar as coisas. But how? We're just a lab. If we say we're green, no one will believe us. Here, for example, last year, my revolutionary uncle told me... Pues dile que justamente la idea no es solo decir...sino hacer algo. Pensamos que como actores del sector de la salud, el bienestar y los cuidados personales debemos actuar y nos damos los medios para ello. Ciò significa que consumiamos menos risorse y anche que le ripristiniamo. Yerine koymak? Hafta sonu dünyayı kurtarmak için ağaç mı dikeceğiz yani? Você quer algo concreto? Evet. Então lá vai. Para Mustela e para os nossos ingredientes ativos cosméticos, nós nos comprometemos até 2030.A não produzir mais gases de efeito estufa do que a Terra pode absorver. 我们已经推出了更轻盈的包装，减少在包装上的用纸量，并且在药妆店销售补充替换装的产品。这也意味着 less packaging. What a job! 我们希望做正确的事，以更好的关爱我们的员工，为父母和婴幼儿提供支持和陪伴。Oh, you said babies again. Babies are just too cute. Sim, sim, nós já sabemos. Bem, já que falamos de bebês, os bebês de hoje completarão 80 anos em 2100. E nós temos uma grande responsabilidade com eles. Não somente nas soluções para a osteoartrite, mas também para deixarmos um planeta melhor para que eles possam viver. Ağaç diktiğiniz için ormanda piknik yapabiliriz. De hecho...Pensamos que el objetivo de una empresa no puede limitarse a obtener beneficios. Es algo que no funciona a largo plazo. Si no quiere desaparecer, debe ser útil para la sociedad. Now that's something that would make my uncle happy. Allora potrei dirgli que siamo un'azienda B Corp, così imparerà qualcosa. Ne? Robocop bir işletme mi? B Corp è un selo independente che premia as empresas que lucram.Mas que ao mesmo tempo são úteis para o meio ambiente, para a sociedade. Genial! Muito bello! O nosso objetivo não é ser a melhor empresa do mundo, mas é ser a melhor empresa do mundo. Muito, muito, muito! E agora é hora de aprender a dançar como Beyoncé. Ready to warm up? Let's go! Genial! Quem é que é esse? A melhor empresa.Bir işletme mi? İşte şimdi ben de bir şey öğrendim. Dangerous art. What can I? No, it's just cool. Molto bello.